Buonasera, come rappresentante di Tradona in Cassino, ti un problema também toccante bonus. Che cosa è il problema preciso? Bom, lo que está passando está com a AVE dia 18, não, em que foi dia 17, na participando nosso nota vai ter bônus. Andou, e na nossa vira roupa, era a sombra, a nota ayer, na mesa era participando nossa persona. Passou bônus, da dia 5, e mesa era o hora pagar. Andou, na abissa nos para o hora até dia 16, e já, lastimamente, ayer, na minha abissa nos com nosso nota vai ter bônus. Andou, e na nossa Arábia, só nossa abissa nota sim, na trata com o trado. Passo nós a cooperar com o Bossan, Antomita Rainha, ore com o Bossan também será cooperar com nós. O Acuba bem seca nós, foi em princípio, pensa nós que não tem bônus, não tem problema, lhe consegui lá na piracina. Pero, não avisa nós nada, a walk com nós tour, a stand, serão nós bônus, nós ganha e grande surpresa com nós, nota bem ganha bônus. Ande sei nós, nota apseta. O que é o seguinte stop com o Lobai, Tuma, Lugar e Ore? Ya, nós estamos dando de uma maneira chédica para nós estar na mesa com ele, para nós conversar com ele, para nós aqui da sua decisão, para nós tomar de nós. Para nós estamos dando de uma maneira chédica.